você continue atuando sobre toda a região do estado de São Paulo, mantendo tempo firme, sem previsão de chuva. Máxima prevista para hoje na casa dos 29 graus, mínima registrada hoje lá no campus da Bela Vista foi de 13,8, cara. Temperatura amena, mas mais para a hora do almoço esquenta bastante, né, Brigo? É, depois do almoço a temperatura sobe bem, a mínima está sempre dando de volta às 2h30, 3 horas. A gente tem registrado a mínima e a umidade relativa ontem foi 37%, cara. Aos poucos a gente percebe que ela vai caindo, né, Brigo? Mas para quinta-feira deve melhorar só com ali um pouquinho a umidade, que vai passar para frente pelo litoral paulista. Aqui para o interior, essa massa de ar seco está muito forte, impedindo que ela avance sobre nossa região. Aí a umidade relativa deve ficar nos 55, é uma previsão que a gente tem por aqui, cara. Não vem a chuva, mas melhora a qualidade do ar. Melhora a qualidade do ar. E o último dia que choveu, né, você perguntou, foi dia 10, né? Nós estamos aí, então com 18 dias sem chuvas. Né, e o mês de julho vai fechar abaixo da média, o acumulado desse ano aqui, nesse mês, é de 8 milímetros, quando esperado era de ser de 26, cara. Nossa, bem abaixo da média mesmo, não? Bem abaixo mesmo, já estava na previsão que o inverno vai ficar entre a chuva ficar na média e abaixo da média. Vamos ver se agosto, setembro, compensa um pouquinho, mas devia ter chovido um pouco agora nesse mês, para ficar um pouquinho melhor a qualidade do ar, né, cara? Tomara que sim. Brigo, obrigada pelas informações, tenha um bom dia e um bom trabalho. Bom dia a todos, um bom trabalho. Tá? Jornal está em tudo, porque a informação está em todo lugar. Jornal está em tudo.